Fala galera, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Mike. Hoje estamos de volta para mais uma viagem aqui no Eurotruck, gente. E seguinte, dessa vez eu estou com a Scania da tão pedida Sheila Belaver. A Scania da mulher é escandalosa. Ela tem essa Scania desse jeito na vida real, roça, choque. Escandaloso igual tá aqui, beleza? E dessa vez eu estou atendendo ao pedido do inscrito, que foi o Raul Rocha. Teve algum outro inscrito que pediu também a Scania dela? Só que eu não me lembro quem, beleza? Então o Raul Rocha pediu: faz um vídeo de Eurotruck com um Volvo. Ele pediu o Volvo, né? Trolei. Eu peguei a Scania, me perdoa. Ele pediu o Volvo, foi a Scania. Da Sheila Belaver. Salve, mano, top seus vídeos desde a primeira vez aqui no seu canal. Eu sabia que não ia me arrepender. Raul, me desculpa. Eu custei para conseguir achar essa Scania. Infelizmente, essa Scania não tá fazendo barulho de nada. Nada, nada, nada. Coloquei mod de som reais, não funciona. Barulho da seta, não funciona. Não tá funcionando nada. Me desculpa, eu acho que é porque mudou para a versão 1.39 do jogo. Não funciona um barulho. Eu fiquei brabo, velho. Eu passei um tempão personalizando a Scania. Você pediu um Volvo, até. Eu me esqueci que era um Volvo que você pediu, me perdoe. Mas a Scania, acho que a Scania é mais da hora também. Particularmente, eu acho a Scania mais da hora. Beleza? Me desculpe pelo mod tá bugado, não funciona nada, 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 nada. Então vou ficar devendo essa parte. E o outro inscrito que eu tô atendendo é o Otávio José da Silva, que pediu: faz uma viagem lá de Imperatriz a Senador La Roque de ônibus. Seguinte, Otávio, mod de ônibus, mesma coisa, não sai som, não funciona. Mas eu tô aqui em Imperatriz, beleza? Essa cidade destino que você pediu é muito difícil conseguir. Então nosso destino tá aqui, ó, Dom Eliseu. Eu peço perdão, me desculpe. Não ter atendido na íntegra o pedido dos dois, beleza? Mas é o que eu consegui fazer. Eu tô usando o mop do TT Road Advisor também, beleza? O mapa tá na parte de cima, só que eu vou desativá-lo. Tranquilo. Opa, é pra direita. Gente, dirigir sem ouvir os barulhos é muito ruim. Meu Deus, o que eu tô fazendo? Meu amigo, tô batendo o telhado ali, ó. Você tá ficando é doido? Já saí todo errado da empresa. Meu Deus do céu. Saí todo errado ali, ó. O que eu queria dizer era a carga. Estamos carregando flores, beleza? Um baúzão desse tamanho só para carregar flores. Já dei uma pancada no telhado da empresa ali, ó, daquele jeito. Vocês já estão ligados que eu sou o melhor motorista que existe. Então já cheguei largando aquela pancada no telhado. Deixa eu tentar virar esse treco aqui, gente. Meu amigo, que eu tô fazendo na minha vida? Meu Deus, ali, ó. Deixa eu ver, a carga tá ali aparecendo lá embaixo agora. 11 toneladas, beleza? Flores. Tá lá. Destino do Eliseu. Consegui virar, nem acredito. Consegui virar, mas eu tô falando, eu nem sei se eu passei ali, gente. Fiquei doido, meu Deus, meu Deus. Consegui. Meu Deus, depois de muita dificuldade, consegui sair da empresa e vambora. O mapinha lá em cima eu vou desativar, beleza? O GPS. O GPS. O retrovisor virtual fica pequenininho lá em cima. Eu achei mais bacana assim. Isso é graças ao mod do TT Road Advisor. Mas vou deixar tudo desativado, beleza? Que aí vocês vão ficar com a imagem bem mais limpa. Só vai aparecer pra vocês minha lata feia aí. Como vocês podem perceber, ó, você escuta meio que um barulho de como se fosse o pneu no asfalto. E é só. Esses mods, quando troca de versão, buga tudo, gente. Buga tudo, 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 tudo. E eu tentei, viu? De coração, de coração. Eu custei pra personalizar. O primeiro eu fui no caminhão, né? Baixei o mod do caminhão da Scania, beleza. Baixei os mods direitinho, baixei os mods de skin, tranquilo. Comprei, abaixei o mod também do reboque, que é esse baúzão que tá aí. Eu fiz os negócios tudo certinho, como manda o manual. Na hora que eu arranquei com o carro, cadê o barulho? Bateu a tristeza na hora. Procurei mod de som realista. O mod que eu achei tava crashando, não funcionava. Eu tinha um outro mod de som realista aqui, coloquei ele. Coloquei o motor do mod realista, o mod não funciona também. É uma tragédia atrás da outra, gente. Uma tragédia atrás da outra. Mas de coração, eu juro que eu tentei. Então, por favor, deixa o likezão pelo meu esforço, que foi difícil. Foi difícil, pai Dedéu. Então, se puder, deixa o like pelo menos pelo esforço. Comentem embaixo o que vocês acharam. Beleza. A carreta da mulher é bonita, esse gente tem que, eu tenho que concordar. O caminhão dela é muito bonito. O Volvo. Eu já vi ele também, não na vida real, em vídeo. O Volvo é muito bonito também. Ele é um tom de rosa, tipo um rosa bebê, ou um rosa mais clarinho.
Mas é isso, então deixa o like, comenta aí embaixo, deixa a sugestão, assim como fizeram os meninos também, beleza? Essa sugestão é muito importante, que você contribui com ideias. E se for novo no canal, muito obrigado, seja muito bem-vindo. Sua presença aqui para mim é uma honra. Se puder se inscrever, vai ser a maior felicidade do mundo para mim. E só vamos. E tamo acelerado, hein? Vamos de lá, 135 km/h. Meu amigo, coloquei ali só pra gente ver, porque nós estamos embrasados. Embrasadão de Del Valle. Meu Deus do céu, que acelera mesmo, bora voltar. O marcador vai até 130 mais ou menos, tava 135. Você tá louco. Meu amigo. Só vamos, só vamos. Tem uns carrinhos ali na frente, ó. Câmera cinematográfica na loucura. Só vamos, olha a carreira da mulher como é que vai. Bora ultrapassar na câmera zero. Meu Deus do céu, o que eu tô fazendo? Tô ficando doido. Ai, ai. Câmera zero, ultrapassagem. Meu amigo. Meu amigo. Ai, ai, voltei, voltei, voltei. Nossa senhora, achei que eu ia bater ali, gente. Voltei na doideira ali, porque eu tava embrasado. Tava uns 130 km/h ali, ó. Que doideira. Esse ali foi o maior perigo da minha vida. Fazer uma ultrapassagem na câmera cinematográfica. Cruzes. Você tá maluco, você tá maluco. E o nosso caminhão tá brabo, viu? Acelera e acelera com força. Que isso? Fui dar uma freadinha e o caminhão parou. Só fiquei triste por causa do barulho, gente. Só fiquei triste por causa do barulho. Se tivesse o barulho do motor, ficaria melhor. Vamos, caminhão. Tô freando o caminhão e tá parando. Tá maluco? Beleza. É. Nariz tá coçando, gente. Nossa senhora. Meu amigo. Deu uma vontade de espirrar aqui agora e ela passou. Você tá doido, olha, até encheu d'água. Aí só vamos, gente. Opa, abriu o sinal, acelera. Vambora. Ó, por cima aqui, ó, eu coloquei tipo um bagulho espelhado. Olha que doideira. E o bagulho espelhado funciona mesmo. Tá dando os reflexos tudo ali. Não é aquela qualidade do mundo, não, mas que funcionou, o espelho funcionou. E a Scania da mulher é cabulosa. É cabulosa. Ela tem um baúzão desse assim mesmo, gente. Escrito Bela Vez de todo tamanho. A mulher gosta de chamar atenção com os veículos dela. Mas mérito dela, né, pô? Ela tem canal no YouTube também, tem um monte de vídeo lá. Mérito dela de ser... Ela é caminhoneira, pelo que eu vi. Ela dirige os caminhões dela. E tem 3 caminhões. A mulher é braba. 3 caminhões. Tem essa Scania... Tem uma Volvo e tem mais um, que eu não me lembro qual que é. A mulher é braba. Com certeza, batalhou bastante, né, pra conseguir os caminhões dela. Não vou falar que foi fácil de forma alguma. Longe de mim dizer isso, porque eu não conheço a história da mulher. Mas só sei que ela é braba. Só sei que ela é braba e sei que ela dirige também. Então só vamos. Estamos pegando a estradinha aqui duvidosa. Vou mandar ultrapassagem no perigo. No perigo, então na curvinha aqui, ó. Essa aqui vai no risco, mas não tá vindo ninguém. Então só vamos. Passei o cara. Ah, é, tá vindo a motoca. Meu Deus do céu. Eu fiquei com medo de não ter ultrapassado o cara e bater com o baú nele, porque esse baú aqui é grandão. Você tá maluco? Então só vamos, só vamos. Até então tá tudo... Fora a vergonha que eu passei pra sair da empresa, tá tudo suave. Tá tudo tranquilo, mas pra sair... Já saí daquele naipe, descendo a pancada. Aí beleza, gente. Eu não vi, foi o KM. Deixa eu olhar o KM aqui, ó. Tá marcando? Aqui não tá marcando a distância, gente. Ah, tá lá em cima, tá lá em cima. Agora eu achei. 57 km pra chegar. Ai, ai, ai. Freia, freia, freia. 57 km. E só vamos. Deixa eu desativar tudo. Vou torcer pra eu não capotar a Scania da Sheila Belavé. A Scania do Bruno Garcia, eu já capotei. Então, pelo amor de Deus, vou tentar não capotar dela. Vou tentar, mas não vou prometer não, porque eu não vou parar de acelerar também não. Nas curvas eu tento segurar, mas que eu vou embrasado, eu vou. Igual doido maluco, naquele naipe. Vocês já estão ligados qual é que é. Então, vambora. Já tem uns caminhões pra gente sair atrás desse aqui, ó. Só que é morra abaixo. Morra abaixo, eles vão pegar a velocidade. Meu Deus, vou ter que frear. Eu pensei em dar uma louca ali e tentar ultrapassar. Eu pensei. Só que depois de um veículo do outro lado aqui, eu ia enrolar todo, porque eu ia bater de frente. Então eu pensei, mas pensei 2 vezes e fiquei quietinho. Então,
embora. Já, já estamos chegando lá. Faltava 50 e poucos quilômetros ali atrás. Ó, Itinga. Já estamos passando por uma cidadezinha aqui, ó. Itinga, cidade, pelo visto. É pequenininha, tem até azul de pedra. Azul bonitinha de pedra. Sim, bonitinha quando é tipo cidade histórica, essas coisas, né? Mas rua de pedra na vida real pra poder andar, meu Deus do céu. É ruim que dói. É ruim que dói, ruim que dói. Vambora, tá suave até então. Tamo com um caminhãozão brabo, Sheila Belaver. Depois, se vocês tiverem curiosidade, gente, pesquisei, quem não conhece. A mulher tem uns caminhãozão brabo, viu? A mulher tem uns caminhãozão brabo e dirige também. Não só tem caminhão, não só comprou a frota, mas dirige. E eu imagino que dirigir caminhão na vida real não seja nada fácil. Eu queria ter a oportunidade de andar pelo menos de carona, gente. Não dá pelo menos de carona, viajar de carona de caminhão, desses caminhãozão brabo assim, ó. Eu tenho essa vontade, e pelo menos de carona, deve ser muito da hora viajar de carona. Dirigindo, eu não sei se é bom pro motorista não, mas de carona, um dia eu vou realizar essa vontade. Não vou falar que é um sonho não, não vou dizer que é um sonho não, mas que eu tenho essa vontade, eu tenho, de viajar pelo menos de carona. Você fica lá em cima, meu amigo, você olha assim, tô no topo do mundo, os carrinhos pequenininhos, tudo lá embaixo, eu tô aqui igual um rei. Caminhão é altão, né? Pelo menos tem aquela sensação, divisa de estados, Pará e Maranhão, beleza. Então, essa cidade que eu estava, que eu esqueci, Imperatriz, era no Pará. Era no Pará, e estamos indo até Maranhão. Um riozinho ali separava os estados. Possivelmente na vida real é assim também, eu não conheço, sinceramente, não conheço. Nunca passei nem perto desses estados, nunca passei nem perto. Mas só vamos, bora de câmera cinematográfica de novo. Vamos tentar igual doido maluco. Dessa vez não vou desativar minha câmera não, hein. Quando eu ponho a cinematográfica eu desativo, dessa vez vai tudo ativado. Bom, posto de polícia aqui, ó, tô passando vazado no posto de polícia, eu tô nem aí. Ai, ai, vou na contramão pra conseguir virar, tranquilo. Meu amigo, aqui é piloto. Piloto muito mal, deixa eu voltar porque tava começando a ficar complicado. Bem-vindos a Eliseu. É nóis, Eliseu. Muito obrigado pela recepção. Ó, Eliseu aqui já é grandinho, hein? Os caras estão construindo o prédio ali já. Eliseu aqui já lançou a braba. Eu não conheço também não, mas pelo menos... Pelo menos a cidade é... Parece ser cidade grande. Os caras tem uns prédios do tamanho, então os caras trabalhando ali, metendo a parada que eu esqueci o nome, a britadeira, lembrei. Sentando a britadeira ali, ó. Meu amigo. Ó, agora que eu reparei, gente, colocaram até o e-mail da mulher aqui também, ó. www.belavertransportes.com.br. Até o e-mail da mulher tá aí também. Eu não sei se esse e-mail é o e-mail dela de verdade, não. Mas que ele tá aí, ele tá. Então, beleza. Nossa senhora, vou virar essa ruazinha pequenininha aqui. Gente, isso aqui é uma rua? Você tá ficando é doido? Fui elogiar a cidade cedo demais. Desde quando isso aqui é uma rua? Isso aqui é um beco. Tá maluco? Olha isso, e o beco tá cheio de lixo ainda. Olha isso. Cheio de lixo. Meu Deus do céu. Isso aqui não é rua não, gente. Isso aqui é beco. A empresa parece que tá no finalzinho do beco aqui, ó. Tá logo ali, ó, no finalzinho do beco. Tá maluco? Os caras podiam pelo menos passar uma... Meu Deus, até a empresa toda suja também. Olha isso, gente. O pessoal da empresa aqui não tá gostando de limpar o pátio deles, não. Você tá doido. Bora entregar. Onde é pra descarregar? Fala aí pra mim. Beleza? No meio daqueles dois breguelhetes ali, então vambora. Hoje eu vou tentar ser mais ousado ainda, hein? Vou tentar estacionar com a câmera interna. A chance de dar errado? 100%. Óbvio. 100%. Mas custa nada tentar, né? Você nem pra aquela que eu tenho que virar o volante, gente. Eu sabia, virei pro lado errado ali já. A chance de dar errado, 100%. Mas tentar é de graça, então vambora. Vambora. Vamos ver se eu consigo achar o local ali. Gente, não vai dar não, hein? Eu não sei onde é que eu tenho que colocar a carga. Eu realmente não sei. Eu ia tentar, mas eu retiro o que eu disse. Não dava pra ver não, gente. O local que eu tinha que encaixar a carga ali, ó, eu não tava enxergando ele. Se um caminhoneiro na vida real tem que encarar um desafio desse de não enxergar onde tem que colocar a carga, meu amigo, os caras são a lenda. E eu não tava enxergando ali onde que eu tinha que colocar a parada. Ai, ai, tô manobrando errado. Se os caminhoneiros conseguem, os caras são a lenda, gente.
Os caras são a lenda. Porque isso aí enxergar é complicado. Tô tentando aqui, ó. Acho que eu fiz bobagem, hein? Fiz bobagem. Vou tentar desfazer a bobagem que eu fiz. Fiz bobagem. Achei que tava lançando a brava. Passei foi vergonha. Passei foi vergonha de graça. Gente, ia dar bom. Só que eu retiro o que eu disse. Não sei jogar de câmera interna. Se a vaga tivesse aqui, ó, onde é que eu tô, tinha dado certinho. Como a vaga não é aqui, eu passei do lado, né? Eu passei do lado. Se eu quisesse estacionar ali do lado, eu não ia conseguir. Mas como não era pra estacionar do lado, aí deu certo, aí funcionou. É, gente, essa é a minha vida no Euro Truck. Só faço o que eu não quero. Só consigo fazer certinho o que eu não quero e o que eu não preciso. Se eu precisasse fazer aquilo, eu não ia conseguir. Não ia conseguir de forma alguma. Você tá ficando é doido. Beleza. Se eu precisasse fazer aquilo ali, eu não ia conseguir. Mas tá tranquilo, Euro Truck. Tá tranquilo, vai ter volta. Vai ter volta. Se ficou verde, me disseram que é porque tá certo. Mas eu vou dar uma chance pra eu alinhar a carga aqui, ó. Vou dar uma chance pra eu tentar alinhar a carga. Uma chance só. Se eu conseguir, bem. Se eu não conseguir, amém. Mas me disseram que se ficou verde é porque tá certo. Se ficou verde é porque tá alinhado. Tá desalinhando de novo. Se ficou verde é porque tá alinhado. Certinho. Se passar uma régua, vocês não vão ver que tem nada torto ali, ó. Certinho, certinho. Ninguém tá vendo nada. Bora descarregar. Baixando as pernas do reboque. Não era pra... Gente, tô ficando doido. Não era pra descarregar o reboque, não. O reboque é meu. Tem que desligar o motor aqui, ó. Fiquei doido. Desliga o motor e manda os caras descarregar. Fiquei doido. Tanto acostumado a carregar o reboque dos outros que eu esqueci que o reboque é meu. Então, rapaziada, deu bom. Percorremos 145 km de Imperatriz a Dom Eliseu, beleza? Demoramos 4 horas e 52 minutos no jogo. Consumimos quase 47 litros de diesel. Foi por pouco ali. E deu certo. Consegui entregar. Não capotei. Milagre. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dropa aquele like cabuloso pra nós aí, beleza? Comentem embaixo o que vocês acharam da viagem. O que vocês acharam do caminhão também da Sheila Belaver. Caminhão brabo. A mulher também braba pra caramba. Então comenta aí, beleza? Deixa o likezão, se inscreva no canal caso seja novo, para não perder nenhum vídeo, só ativar o sininho também, beleza? E é nóis! Então espero vocês no próximo vídeo, meu muito obrigado e... Fui!